Paz o Senhor Jesus, estamos iniciando mais um instantes finais a sua aula de profecia e de escatologia bíblica no seu lar. Desde já, eu quero agradecer por sua audiência, a você que é um telespectador assíduo da Rede Brasil, a você que acompanha a nossa programação pela TV ou pela internet. Que Deus te abençoe. Que as bênçãos do Senhor Jesus continuem sendo derramadas sobre a sua vida, sobre a sua família. Obrigado por sua audiência. Seja muito bem-vindo aos instantes finais. Eu quero agradecer a você que não é só um telespectador, mas você que é o um intercessor do nosso programa, a você que tem orado por nós, você que tem acompanhado a nossa programação, a você que tem enviado a sua mensagem, sua pergunta, a sua opinião, sua crítica, sua sugestão. E eu agradeço não só pelas mensagens de elogios, de parabéns, que claro, são importantes, mas agradeço também a sua crítica, a sua observação, a sua sugestão. Saiba que a sua opinião é muito importante para nós. O número do WhatsApp está aparecendo aqui que é o 994-66-1010. Se você está acompanhando a nossa programação nas segundas e terças-feiras, você sabe que nós estamos estudando sobre a atualidade da mensagem dos profetas maiores, já estudamos sobre a atualidade da mensagem do livro de Isaías e recentemente estamos estudando sobre a atualidade da mensagem do livro do profeta Jeremias, que é o segundo dos cinco livros denominados de profetas maiores. Nos programas anteriores, nós estudamos sobre os seguintes temas. Nós estudamos sobre a destruição futura, nós vimos desse programa que, embora a profecia Esteja destinada a ajudar a destruição de Jerusalém, mas aponta também para a destruição futura no período da grande tribulação. E estudamos também sobre o templo não poderá proteger a nação, foi o tema do nosso último programa. Inclusive, esses programas já estão disponíveis lá no YouTube. E hoje nós vamos dar continuidade ao estudo do capítulo 7. Vamos estudar sobre o seguinte tema. Os sacrifícios sem a obediência são inúteis. Na verdade, olha que coisa interessante. Esse, esse tema que vamos estudar hoje, que está baseado também no capítulo 7. Na verdade, ele vai mostrar sobre três coisas inúteis, não é? Primeiro, o templo inútil em que sentido, professor? Que a presença do templo não vai garantir a proteção da cidade, não é? Então o templo é inútil nesse sentido, né? Ou seja, ele não está ali como um amuleto de sorte. O templo é claro tem a sua importância, é um lugar de culto, de adoração, de sacrifícios. Mas o povo estava tendo o templo como um amuleto da sorte, dizendo assim, olha, Deus não vai deixar que Jerusalém seja destruída porque aqui está o Santo Templo. Segunda coisa inútil, a intercessão de Jeremias, por incrível que pareça. Deus vai dizer assim: Jeremias, não ore mais por esse povo. <laughs> e em terceiro lugar, os muitos sacrifícios, as muitas ofertas. Por quê? O que Deus quer, na verdade, do povo é obediência. É que eles abandonassem as suas práticas pecaminosas e obedecessem à palavra de Deus. Veja o que diz a introdução da nossa aula. Nós dizemos assim: que o capítulo 7 de Jeremias está dividido em quatro temas principais. Primeiro, o templo não protege a nação iníqua. Que está no capítulo 7, versículos 1 a 15, inclusive foi o tema do nosso último programa. Segundo tema, a intercessão do profeta não salvará o povo rebelde. Deus diz a Jeremias: não interceda, não ore mais por esse povo. Terceiro tema, a mera multiplicação dos sacrifícios é inútil, ou seja, não adianta estar oferecendo holocaustos e sacrifícios se não está obedecendo a palavra de Deus. E quarto e último. Judá é rejeitado por Deus, está no versículo 7, até o capítulo 7, versículos 29 a 34. Então, de forma resumida, o que é que diz esse capítulo? Deus estava dizendo por intermédio do profeta: se o povo judeu não se arrependesse dos seus pecados, nem a presença do templo em Jerusalém, nem a intercessão de Jeremias, nem a multiplicação dos sacrifícios, Poderiam evitar a destruição da nação, como nós veremos a seguir. Então, esse capítulo 7 é um capítulo que está cheio de exortações, de recomendações, onde Deus está chamando o povo ao arrependimento. Abandone o pecado, abandone as práticas pecaminosas, se volte para Deus, porque se vocês não fizerem isso, o templo não vai impedir que vocês sejam destruídos. A intercessão de Jeremias será inútil, os, of, os holocaustos que vocês estão me oferecendo também serão inútil, vocês serão destruídos, porque o que Deus queria do povo que era arrependimento, confissão e abandono do pecado. Vamos meditar, capítulo de número 7, vejamos o que diz o versículo de número 16. No programa anterior, estudamos até o versículo 15, e agora vamos estudar o versículo de número 16 que diz assim. Quanto a você, Jeremias, não interceda por este povo, nem levante por ele clamor ou oração, nem insista comigo, porque eu não ouvirei a sua voz. Olha, esse texto parece contradizer uma doutrina, uma verdade bíblica, que é sobre o poder da oração intercessória. Professor, o que é uma oração intercessória? É aquela oração que nós fazemos em prol de outrem, em prol de alguém. Uma oração intercessória é quando nós vamos à presença de Deus e esquecemos das nossas necessidades para interceder por outros, não é assim? Então, nós temos vários exemplos de orações intercessórias na Bíblia. Deixa eu citar ao menos três, tá? Primeiro, Abraão. Está lá no capítulo 18 de Gênesis, quando Abraão intercedeu eh, pelos moradores de Sodoma e Gomorra, claro, porque seu sobrinho Ló estava lá. Nós temos o exemplo de Moisés. Moisés foi um grande intercessor duas vezes, em duas ocasiões, Deus disse a Moisés: "Eu vou destruir esse povo. Eu vou fazer de você uma nação mais poderosa." Moisés disse: assim, "Senhor, o que é que vão dizer de ti?" Vão dizer que tu tirasse esse povo do Egito para matar aqui no deserto, não é assim? Isso ocorreu na ocasião que eles fizeram o bezerro de ouro e também na ocasião que os dez espias trouxeram aquele relatório negativo lá de Cades Barneia. Você lembra disso? Duas vezes Moisés intercedeu, e embora Deus tenha punido os pecadores, mas poupou a nação por causa da intercessão de Moisés. No Novo Testamento nós temos um exemplo belíssimo que é o exemplo de Jesus. João capítulo 17, a oração intercessória de Jesus, uma das orações mais belas da Bíblia. E claro, no Novo Testamento nós temos várias, vários exemplos de oração intercessória, principalmente Paulo orando pela igreja. né? Paulo ora faz uma oração belíssima pela igreja de Filipos, por essa causa me ponho de joelhos. Enfim, são vários exemplos de intercessão. E nós, olha que coisa interessante. Nós, como Igreja de Cristo, nós somos os intercessores desse mundo. Apesar de sermos desprezados, ridicularizados muitas vezes, criticados e desprezados, mas uma das nossas funções aqui na Terra, além da evangelização, é interceder. O mundo não sabe disso, né? Mas na nossa igreja, pelo menos posso dizer isso. Nós temos em todas as congregações um trabalho denominado de círculo de oração, que começa da, às nove da manhã e vai até às dezesseis horas. Em algumas congregações, começa até seis horas da manhã. E ali, aquelas mulheres de Deus fazem as orações. Enquanto nós estamos trabalhando. Elas estão ali naquele trabalho de intercessão, orando pelos desempregados, orando pelas famílias, orando pelos enfermos, orando pelos presidiários, orando pelo governo, enfim, orando por todos. Então, esse trabalho da intercessão é um trabalho importantíssimo. Paulo, por exemplo, na sua primeira epístola a Timóteo, capítulo 2, versículos de 1 a 3, Paulo diz que nós devemos fazer intercessões, orações, ações de graça por todos os homens, pelos reis, pelos que estão em eminência, para que tenhamos uma vida quieta e sossegada. Pedro diz na sua primeira epístola, capítulo 2, versículo 9, que nós somos a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa e o povo adquirido. E como sacerdócio real, nossa missão é interceder uns pelos outros, né? É quando nós vamos em oração a Deus Esquecemos as nossas petições e intercedemos em prol de outrem. Então é muito comum na, na Bíblia Sagrada encontrarmos as recomendações, os exemplos de intercessão, que nós devemos orar uns pelos outros, interceder uns pelos outros. Mas esse texto parece contradizer. Mas não é uma contradição. A Bíblia não possui contradição. Na verdade, o que Deus está dizendo a Jeremias é o seguinte: olha. Não adianta você interceder, não. Porque esse povo não abandona o pecado. Eu mando os profetas, o profeta chama eles ao arrependimento, eles não eles não abandonam o pecado. Então não adianta você orar. Eu vou ter que punir, eu vou ter que castigar. Permita-me dar um exemplo. Permita-me dar um exemplo. É como um pai que às vezes chama o filho, senta, conversa, aconselha, orienta, não é assim? E o filho permanece cometendo o erro. O que é que acontece? Ele vai ter que ir para a disciplina, ou não? Claro. O pai vai precisar disciplinar, porque ele está falando e o filho não está obedecendo. E aí o, o, é como se, vamos dar um exemplo, vamos, vamos ilustrar, é como se a mãe dissesse, não bata nele, não, no bichinho, não. O pai diz assim: olha, eu não adianta interceder por ele, não. Eu vou ter que disciplinar. Eu vou ter que corrigi-lo. Por quê? Porque ele está permanecendo no erro. É nesse sentido. Então, eu, eu faço questão de explicar isso, que isso é um caso específico. Deus está dizendo a Jeremias: não ore, não interceda por esse povo, como que diz assim, eu não vou ouvir sua oração, não, eu vou ter que castigar esse povo. Por quê? Por causa dos seus pecados. E claro, não significa dizer que nós vamos deixar de interceder por A ou B. Não, não significa dizer isso. Se você é pai, se você é mãe, por exemplo, ainda que você tenha um filho rebelde, desobediente assim que não queira servir a Deus, que não queira e à igreja que não queira buscar a Deus, não significa dizer que você vai deixar de orar por ele, claro que não. Esse exemplo de Jeremias é uma exceção da regra. Qual é a regra, professor? Orar uns pelos outros, interceder uns pelos outros. Esta é uma desculpe. Essa é uma exceção da regra. Quando Deus diz assim: "Não interceda por esse povo", o sentido é: "Não vou ouvir". Eu vou punir e eu vou castigar esse povo. Aí diz assim: Quanto a você, Jeremias, não interceda por esse povo, nem levante por ele e clamou a oração, nem insista comigo, porque eu não ouvirei a sua voz. Veja o que diz o versículo 17. Deus diz assim: será que você não enxerga o que andam fazendo nas cidades de Judá e nas ruas de Jerusalém? Você não está vendo, não, Jeremias, o que é que esse povo está fazendo? Veja o que diz o versículo 18. Aí Deus continua dizendo através de Jeremias: os filhos apanham a lenha, e os pais acendem o fogo, e as mulheres amassam a farinha. Até aí está tudo bem. Era normal, os filhos buscam lenha, os pais acenderam fogo, as mulheres fazerem bolo, fazerem comida. Mas o que Deus vai repreender aí é a prática da idolatria, porque eles, as mulheres estavam amassando a farinha para fazer bolo a quem? A rainha dos céus. Ou seja, uma deusa chamada está a deusa assírio-babilônica. E Deus diz: também oferece libações a outros deuses para me provocarem a ira. Então o que Deus está dizendo? Olha, Jeremias, não adianta você interceder, não, porque veja o que esse povo está fazendo. Os filhos vão buscar lenha. Os pais fazem o fogo. As mães amassam a farinha para fazer bolo a rainha dos céus, Há uma deusa ciro babilônica adorada ali chamada está também chamada de astarote, ou seja, em vez de estarem servindo a Deus, adorando a Deus, cultuando a Deus, estava cultuando a rainha dos céus. E eu preciso explicar isso, né? Eu preciso fazer aqui uma aplicação: que há também uma deusa, não é? Deusa com D de minúsculo. Eu vou melhorar a frase, né? Há uma mulher que é tida como uma deusa no mundo, principalmente aqui no Brasil, que alguns a chamam de advogada, outros a chamam de medianeira. Outros a têm como uma mediadora ou intercessora. Tem até algumas pessoas que costumam rezar assim: Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Como se Maria estivesse hoje na posição ou na função de intercessora. E eu gostaria de dizer que isso é uma doutrina antibíblica. Em lugar nenhum da Bíblia, nós vamos ver Jesus, nem Pedro, nem Paulo, nem Tiago, nem João, ensinando esse tipo de oração. Ora, há dois extremos perigosos no que diz respeito ao conceito da Maria, mãe de Jesus. Dois extremos perigosos, tá? Primeiro extremo perigoso é. Falar mal de Maria, criticar a Maria? Não, pelo amor de Deus. Não venha falar mal de Maria da minha frente, não que eu não aceito, eu não admito. Maria foi uma jovem pura, escolhida por Deus para ser a mãe do Salvador. O anjo desceu do céu para dizer assim: "Salve, agraciada, tu tu és bendita entre as mulheres". E quando o anjo disse que ela seria mãe do Salvador, ela disse, mas como será isso? Eu não conheço o varão, eu sou virgem. O anjo disse, vai descer sobre você é o Espírito Santo. E o anjo deixou um sinal. Disse, olha, Isabel, tua prima, ela está grávida, já é o sexto mês da sua, da sua gestação. Aí Maria sai de Nazaré, vai lá para ajudar. Vai lá à casa de, de Isabel. Quando chega lá. Que Isabel ouve a saudação de Maria, o menino João Batista mexeu-se no ventre dela e ela repete as palavras do anjo, não é? Ela se sente honrada em ser recebida pela mãe do Salvador. Então, pelo amor de Deus, não fale mal de Maria na minha frente, não, que eu não aceito isso, não. Maria, uma jovem pura, dedicada a Deus, escolhida por Deus para ser a mãe do Salvador, Maria teve o privilégio de educar o Salvador, que é Jesus, o menino Jesus, não é assim? Então não vamos falar mal de Maria. O próprio anjo veio do céu trazer aquela notícia para ela. Agora, outro extremo perigoso, qual é? É colocar Maria numa poltrona ou num trono que ela não está. Não, aí eu também não vou fazer isso não. Não, eu não vou fazer isso não. Chamar Maria de medianeira, de advogada, de intercessora, eu não encontro base bíblica para isso. Em momento algum, Paulo disse, peça para Maria. Em lugar nenhum, Pedro diz assim, rogue a Maria. Não, isso não está na Bíblia. O único mediador, sabe o que é mediador, né? Alguém que está no meio, o único mediador que está entre Deus e o homem é Jesus. Paulo disse isso, 1 de Timóteo 2,5. Só existe um Deus e um só mediador entre Deus e os homens, quem é? Jesus Cristo, o homem. Então, vamos obter uma posição intermediária? Nem vamos falar mal de Maria, nem vamos criticar Maria, porque ela foi uma jovem pura, escolhida por Deus para ser a mãe de Salvador, mas também não vamos pedir para ela interceder por nós, até porque ela não é onipresente, ela não é onisciente. Maria não sabe nem que eu existo. Ela não é onisciente, não. Onde é que Maria está? Está lá no paraíso junto com os demais. Ela está na mesma posição que os demais. Ela não está num trono, numa cadeira. Essa história que chegou um bêbado lá no paraíso e o anjo disse assim: você não, não, não pode entrar aqui. E Maria se aproxima e diz assim: se ele não entrar, eu saio daqui agora mesmo. Isso não está na Bíblia, isso não tem base bíblica. Com muito respeito, tá? Mas eu preciso dizer essa verdade. Então, se você costumava rezar assim, pedindo Santa Maria, Mãe de Deus, jogar por nós, por favor, mude a sua reza. Veja o modelo bíblico de oração. Qual é o modelo bíblico, professor? É orar a Deus em nome de Jesus. Esse é o modelo. A chave que abre a porta do céu é. A autoridade do nome de Jesus. É orarmos a Deus, pedirmos a Deus no nome de Jesus. Então, assim como nos tempos bíblicos, nos dias de Jeremias havia uma rainha dos céus, está, né? Também chamada de Astarote, uma deusa sírio-babilônica. Nos nossos dias também querem colocar Maria numa posição que ela não merece. Não é assim? Ela não é advogada, ela não é intercessora, ela não é medianeira. Ela não pode rogar por nós. Sabe quem é que roga por nós é o Espírito Santo. Sabe quem é que intercede por nós é Jesus. Mas Maria não. Então, Deus está repreendendo aí a prática da idolatria. Veja como a palavra de Deus ela é atual. Aí Deus está repreendendo por quê? A mãe dizia assim ao pai: menino, vai, vai lá buscar madeira. O menino chegava. Aí o pai fazia o fogo, fez o fogo. A mulher amassava a farinha. Para fazer bolo, para quem? Para oferecer a deusa, a rainha dos céus, para oferecer a deuses, a ídolos. Aí Deus está repreendendo. Vamos dar continuidade à leitura do texto? Versículo de número 19. Deus continua dizendo assim: Mas será que é para mim que eles, que eles provocam a ira? Será que eles estão provocando a minha ira? Diz o Senhor. Não seria muito mais a si mesmos para a sua própria vergonha? Em outras palavras, Deus está dizendo assim. Ele não estão provocando nem a minha ira, não, está provocando a vergonha deles. Na Bíblia viva, capítulo 7, versículo de número 19, é assim, mas será que é a mim que eles estão ofendendo? Pergunta o Senhor: Não estão prejudicando a si mesmos, procurando a sua própria desgraça? Veja que coisa. Deus está dizendo que aqueles que estão no pecado da idolatria, o que é que estão fazendo? Provocando a si mesmo, procurando a sua própria desgraça. É o que diz a Bíblia Sagrada. Por quê? Porque o, o pecado da idolatria é um pecado que Deus aborrece. Quando lemos o Decálogo, Êxodo capítulo 20, Deuteronômio capítulo 5, está muito claro: não terás outros deuses diante de mim, não farás para ti imagem de escultura, não te encurvarás a elas. E eu preciso ensinar isso. Não pense você que eu falo isso para provocar a religião de ninguém, não. Não. Eu respeito qualquer religião. A pessoa pode ser ateu, dizer que não tem religião, pode ser agnóstico. Pode ser espírita, pode ser católico, o que for. Qualquer religião eu, eu respeito. Agora, eu preciso aproveitar essa oportunidade que Deus está me dando para esclarecer a verdade do Evangelho para esclarecer a verdade da Bíblia. Na certeza que, eu não tenho dúvida do que eu estou dizendo na certeza de que este programa será usado. No juízo final para a condenação de muitos. Eu vou repetir isso. Esse programa será lembrado no juízo final para a condenação de muitos. Deus irá trazer a lembrança. Se assim, você lembra, na sua casa, quando o Givanildo, hermano, que lá eu vou ter outro nome, falou sobre esse assunto. Então, Deus está. O objetivo é abrir seus olhos. Se você aprendeu que Maria é medianeira, advogada, sempre virgem, desculpe eu dizer, mas você aprendeu errado. Isso, nada disso está na Bíblia. Quem é Maria? Uma serva de Deus? Eu já falei, escolhida por Deus para ser a Mãe de Salvador. Mas que hoje Maria não exerce nenhuma função de influência no céu. Eu vou repetir essa frase: Maria não exerce nenhuma influência. Função de influência no céu, do paraíso, de forma alguma. Ela está lá como os demais santos. E a gente não deve pedir nada a Deus em nome de Maria, de Pedro, de Paulo, de, de João, de ninguém, senão no nome de Jesus. Veja o que diz o versículo de número 20: Portanto, assim diz o Senhor Deus: Quer que que Deus diz assim? Olha aí, o juiz, olha o castigo: eis que a minha ira e o meu furor se derramarão sobre este lugar, sobre as pessoas e sobre os animais. Sobre as árvores do campo e sobre os frutos da terra, a minha ira queimará como um fogo e não se apagará. E agora eu vou me dirigir a outro grupo de evangélicos, agora, que fala só do amor de Deus, da bondade de Deus, da misericórdia de Deus, que Deus não faz acepção de pessoas, que Deus ama a todos. Sim, e é, e é verdade isso, tudo isso é verdade, Deus é amor. Deus é longânimo, Deus é misericordioso, Deus não faz acepção de pessoas, Deus ama a todos. Mas Deus também é justo. E o que é que Deus espera de cada um de nós? Eu vou dizer o que é que Deus espera. Para Deus é assim, tá? Vou explicar. De acordo com a Bíblia Sagrada. Não importa o teu passado. Não importa o que você fez e não importa o por onde você andou? Deus não leva em conta os tempos da ignorância. Agora, a partir do momento que creu em Cristo, tem que se arrepender dos pecados e se converter dos maus caminhos. Não pode permanecer na mesma prática, não. Não é assim? Por exemplo, o mentiroso tem que parar de mentir. O ladrão tem que parar de roubar. O, o traficante tem que parar de traficar. É assim. O adúltero tem que parar de adulterar. É assim. O prostituto tem que parar de se prostituir. O que fez no passado, Deus apagou, esqueceu, jogou no mar do esquecimento. Claro, esqueceu é força de expressão, né? Que Deus não se esquece nada. Agora, a partir do momento que creu em Cristo, né? Aí o que é que diz a Bíblia? E isso obrigado? Assim que, se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas passaram. Este que tudo se fez novo. Aí eu vou fazer uma pergunta. Eu vou fazer uma pergunta. Por que é que o mentiroso tem que parar de mentir? O ladrão tem que parar de roubar? O bêbado tem que parar de se embriagar? Não é assim? O prostituto tem que parar de se prostituir? O adúltero tem que parar de adulterar? E outras práticas que são abomináveis têm que continuar? Não, não pode. Tem que abandonar o, os pecados. Porque se não houver arrependimento, se não houver confissão, se não houver abandono do pecado, resta o que? Muito bem, obrigado. Juízo, castigo. Deixa eu ler mais uma vez esse texto. Deus diz assim: porque assim diz o Senhor Deus? Olha, não é Jeremias, não, nem é o professor Givanildo não, viu? É Deus dizendo assim: eis que a minha ira e o meu furor se derramarão sobre este lugar, sobre as pessoas e sobre os animais, sobre as árvores do campo e sobre os frutos da terra. A minha ira queimará como um fogo e não se apagará. Versículo de número 21. Aí Deus diz assim: olha aí, é inútil a oração de Jeremias, e agora Deus vai dizer assim: olha, é inútil. Os sacrifícios, sem obediência. Assim diz o Senhor dos Exércitos, o Deus de Israel. Juntem os seus holocaustos aos outros sacrifícios e comam a carne vocês mesmos. Sabe o que Deus está dizendo? Deus está dizendo assim: olha, em vez de você estar me trazendo oferta, sacrifício, sabe o que, é que vocês fazem? Comam vocês mesmos. Vocês mesmos comem. Eu não, eu não vou aceitar essa oferta, não. Se vocês não obedecerem a minha palavra, eu não vou aceitar esse sacrifício, não. É o que Samuel disse a Saul, quando Saul se precipitou e foi oferecer o holocausto. Aí Samuel disse assim: você agiu nesse mente, é melhor obedecer do, do que sacrificar. Você está fazendo um sacrifício de tolo. Se você não, não abandonou o pecado, não se arrependeu. Aí Deus está dizendo assim, você sabe o que, é que vocês fazem? Faça o seguinte: como vocês mesmos, não, não ofereça a mim, não. Quando eu matar um bode, uma ovelha, um, um cordeiro, uma novilha. Vocês mesmos comam isso aí. Não, não ofereçam a mim, olha porque é perca de tempo. Eu não vou receber, não. Aí você vai perguntar, o professor, mas não foi Deus que instituiu, estabeleceu? Foi. Se você ler o livro de Levítico, você vai perceber isso. Deus dando as normas, as diretrizes, ensinando como eram as ofertas, ensinando como eram os sacrifícios. De acordo com o tipo de pecado, tinha o tipo de animal específico. Como o animal deveria ser morto, como o animal deveria ser molado, Mas, acima de tudo, antes do sacrifício, o que é que Deus quer? Deus quer a obediência. Deus está chamando o povo, dizendo assim: olha, se vocês não abandonarem os seus pecados, não adianta você estar tá trazendo oferta para mim, não, que eu não vou receber. Veja o que diz o versículo de número 22. Deus continua dizendo: No dia em que tirei os pais de vocês da terra do Egito, não falei. Nem lhes, ordena, lhes ordenei nada a respeito de holocaustos ou sacrifício. Deus está trazendo a lembrança do povo quando eles saíram do Egito. Quando eles vinham caminhando no terceiro mês da peregrinação, que chegaram na península do Sinai, que Moisés subiu o monte para conversar com Deus. Quando Moisés desce, Deus diz assim: diga lá ao povo. Aí Deus não vai falar sobre holocaustos, sacrifício, não. Deus vai dizer assim eu quero obediência, quer ver, é um dos meus textos prediletos, eu gosto muito desse versículo que está em Êxodo capítulo de número 19, deixa eu ler dos versículos 1 a 6, Êxodo capítulo 19, diz assim, ao terceiro mês da saída dos filhos de Israel da terra do Egito, no mesmo dia vieram ao deserto do Sinai, Tendo partido de Refidim, vieram ao deserto do Sinai e acamparam-se no deserto. Israel, pois, ali acampou-se defronte do monte. E subiu Moisés a Deus. não disse? E o Senhor o chamou do monte, dizendo: Assim falarás à casa de Jacó e anunciarás aos filhos de Israel: Vós tendes visto o que fiz aos egípcios, como vos levei sobre asas de águias e vos trouxe a mim. Agora, pois, se diligentemente ouvides a minha voz, e guardares o meu conceito, olha, Deus está falando de obediência, ouvir a voz de Deus, guardar o seu conceito, aí Deus diz, então, se vocês fizerem isso, ouvir a minha voz e guardar o meu conceito, vocês serão a minha propriedade peculiar, dentre de todos os povos, porque toda a terra é minha, e vós me sereis reino sacerdotal e povo santo, estas são as palavras que falarás aos filhos de Israel, Deus disse, Moisés, diga isso ao povo, o que é que eu quero? Que eles ouçam a minha voz e obedeçam a minha palavra. É claro que, se continuarmos lendo o livro do Êxodo, é claro que depois Deus vai estabelecer o tabernáculo, estabelecer uma família, a família de Arão, a tribo de Levi, para fazer as ofertas, mas olha o que Deus está dizendo. O que Deus está dizendo é isso. Antes de eu instituir a lei das ofertas dos holocaustos, eu exigi obediência. Primeiro, obediência. Depois, sacrifício. O que era que estavam fazendo os judeus nos dias de Jeremias? Oferecendo holocaustos, sem obediência. Então Deus disse: não serve. Primeiro, obediência, e depois, holocaustos. Isso nos faz até lembrar da primeira oferta que está registrada no capítulo de número 4 de Gênesis: né? dois ofertantes e duas ofertas. Lembram disso? Deus olhou para Abel. E para a sua oferta, atentou para Abel e para a sua oferta, mas para Caim e para a sua oferta não atentou. Por quê? Antes de Deus olhar para a oferta, Deus olha para o ofertante. Antes de Deus olhar qual é a oferta que você está trazendo, Deus olha para o ofertante. Aí, por que Deus rejeitou a oferta de Caim? Porque Caim era do maligno. Abel fez o, o que era melhor de coração. Caim não, Caim era do maligno, por isso que Deus rejeitou Caim e a sua oferta, era o que estava ocorrendo lá nos dias de Jeremias. O povo estava até oferecendo, estava até levando o holocausto, mas Deus disse assim: Olha, não adianta não, vocês estão trazendo, mas eu não estou recebendo. É melhor vocês mesmo comerem, comem esses sacrifícios. Veja o que diz o versículo de número 23. Aí Deus diz assim: Mas o que lhes ordenei foi isto. Dei ouvidos à minha voz, e eu serei o seu Deus, e vocês serão meu povo. Andem em todo o caminho que eu lhes ordeno, para que tudo lhes vá bem. O segredo da prosperidade. E aí eu não estou falando de prosperidade necessariamente em é riqueza financeira, porque prosperidade à luz da Bíblia é algo bem diferente, tá? A Bíblia é assim: alguém pode ser próspero sendo pobre, e alguém rico pode não ser próspero, não é assim? porque a prosperidade do ponto de vista humano, social, prosperidade é ter riqueza, dinheiro, bens, um bom salário, um bom carro, uma boa casa, a luz da Bíblia não, a luz da Bíblia alguém pode ser pau, e ser próspero, porque as maiores riquezas do ser humano não, não se adquire com dinheiro, agora é claro, é lógico, que às vezes a pessoa é próspera em ambos os sentidos, né é o rico que é rico, que tem bens terrenos, mas acima de tudo é crente, é um servo de Deus. Mas a, a prosperidade, o segredo da prosperidade, está na obediência a Deus, à sua palavra, aos seus mandamentos. Mas o que lhes ordenei foi isso, Deus está dizendo assim, quando vocês saíram lá do Egito, lá no Sinai, o, o que eu ordenei não foi sacrifício não, eu disse assim, deem ouvidos à minha voz, eu serei o seu Deus e vocês serão meu povo, andem em todo o caminho que eu lhes ordeno, para que tudo lhes vá bem, para que vocês sejam prósperos, Sejam bem-sucedidos, versículo de número 24 diz assim: Mas eles não quiseram ouvir, nem atenderam, porém andaram nos seus próprios conselhos e na dureza do seu coração maligno, andaram para trás e não para frente. Olha que coisa interessante! O que é que Deus está dizendo? Eles não quiseram, e em vez de andar para frente, eles andaram para trás, eles recuaram. Em que sentido, professor? Em vez de obedecer a Deus e guardar os seus mandamentos, eles recuaram, eles regrediram. E sabe o que isso nos ensina? Livre-arbítrio. Direito de escolha. Deus é onipotente, poderoso, mas não interfere nas nossas decisões. Deus deu ao homem o livre-arbítrio. Não foi isso que aconteceu com o povo de Israel? Tanto o reino do norte quanto o reino do sul? Deus chamou os profetas, falou, avisou, denunciou o pecado, chamou o arrependimento, falou sobre restauração se eles se arrependessem, anunciou o castigo se eles não se arrependessem. Mas a decisão de quem é? Do ser humano. A decisão é do homem. Deus propõe, o homem dispõe. Cabe ao homem ouvir, obedecer ou ouvir. E não obedecer. E infelizmente ocorreu com as doze tribos, tanto o reino do norte quanto o reino do sul. Ouviram os profetas, mas não se arrependeram. Veja o que diz o versículo de número 25, diz assim: desde o dia que os pais de vocês saíram da terra do Egito, até hoje, muitas e muitas vezes, todos os dias, eu lhes enviei todos os meus servos, os profetas. Sabe o que é isso? Deus dizendo assim: eu dei oportunidade. Eu levantei os profetas, os profetas anunciaram, denunciaram o pecado, chamaram vocês ao arrependimento. Eu chamei vocês, eu aconselhei, eu dei os mandamentos, mas vocês não quiseram. Isso é uma opção pessoal. Versículo de número 26 diz assim: Mas vocês não quiseram me ouvir, nem atenderam, foram teimosos e fizeram pior do que os seus pais. Vocês foram pior do que os seus pais. Versículo 27 diz assim: Portanto, Jeremias, você dirá a eles todas estas palavras, mas eles não lhe darão ouvidos. Olha que coisa tremenda. Deus já estava dizendo ao profeta: Você vai falar, Jeremias, e eles não vão ouvir. Deus é onisciente, Deus já sabe qual é a reação do povo. Você os chamará, mas eles não responderão. Deus já estava dizendo em antemão, eu sei que eles não vão ouvir, versículo 28, veja o que ele diz, continua dizendo assim: então você lhes dirá, esta é a nação que não dá ouvidos à voz do Senhor seu Deus, e não aceita a disciplina, a verdade desapareceu, foi eliminada da sua boca. Olha, eu vou ser muito sincero a vocês, que eu não posso forçar o texto, não, tá? Eu não posso forçar o texto, não. Se você me perguntar, professor, para quem é essa mensagem? Eu vou dizer, para o povo judeu contemporâneo de Jeremias, tá? Eu tenho que ser honesto e sincero ao texto. Mas, lendo esse texto, parece até que Jeremias está falando para a nossa nação. A nação que não dá ouvidos à voz do Senhor, seu Deus. Que não aceita a disciplina. A verdade desapareceu. Foi eliminada da sua boca. E o que esperar dessa nação? Versículo de número 34, que é o último versículo do capítulo 7. Aí Deus diz assim: "Olha, já que vocês não querem me ouvir, já que eu levanto profetas, ele denuncia os pecados, vocês não querem obedecer? O que é que vocês estão fazendo? Primeiro, confiando no templo. Ah, o templo de Deus está aqui. Segundo, confiando na intercessão de Jeremias. Terceiro, Trazendo holocausto. Deus disse assim: nada vai adiantar, olha, não adianta, não, nem a presença do templo, nem a intercessão de Jeremias, e nem os holocaustos de vocês. Nada vai impedir que vocês sejam punidos. E o que é que Deus disse que vai fazer? Versículo 34, que é o último versículo do capítulo 7. Farei cessar nas cidades de Judá e nas ruas de Jerusalém o som das festas e da alegria a voz do noivo e a voz da noiva, porque a terra ficará em ruínas. Deus está dizendo assim: virá um período de juízo, virá um período de castigo. Vai chegar um tempo que as festas vão acabar em Jerusalém. Aquela festa de alegria do noivo e da noiva vai desaparecer. E Deus estava falando de quê? Deus estava falando da invasão estrangeira, através do exército de Babilônia, através de Nabucodonosor, que já se cumpriu no passado. Mas eu posso olhar para o futuro. E dizer que da mesma forma a destruição virá sobre o mundo, porque Deus chamará o mundo à prestação de contas. Isso sucederá no período sombrio da grande tribulação, após o rapto da igreja, quando o mundo experimentará o pior período da história da humanidade. Que Jesus disse, foi Jesus quem disse, que antes dele nunca houve, nem depois ocorrerá tempo pior. Do que o período sombrio da grande tribulação.